Olá, oh, Strifianos! Tudo bom? Que vou aqui mais uma vez para um outro recap da CTN Strife Arena. Todas as semanas, depois de cada round, eu irei fazer uma vídeo falando um pouco sobre o que acontece durante o round antigo e o que irá acontecer no próximo round. Então, vamos para o recap do round número 4. O round número 4 acontece durante o fim de semana passada, então uh, dia 22, onde tivemos três jogos, três jogos bem interessantes. O primeiro foi da Kips contra um, Fusion Gaming. O segundo jogo foi da Ludda Team contra Resilience. E o terceiro jogo foi da Black Fox contra Censora Gaming, que foi streamado ao vivo com uma entrevista uh, dos Capitões. Vamos lá! A Fusion Gaming ganhou 2 a 0 contra a Kips, infelizmente, porque a Kips não apareceu. A Kips perdeu o GW, que dá os primeiros dois pontos para a Fusion Gaming. Ludac team contra a Resilience. Love Team ganhou os dois jogos. Eu fiquei bem surpreso porque, infelizmente, eu estava streamando uh, com o Herozinho uh, o jogo da Black Fox contra a Cintura Gaming. E o Capitão Nold foi falar comigo falando que eles ganharam os dois jogos. Então, em breve, uh, vocês terão os replays no nosso canal do YouTube também. E o último jogo que foi Black Fox contra a Cintura Gaming. As pessoas que assistiram a stream ao vivo viram que a Censura Gaming ganhou os dois jogos para. Quem não sabia ainda, aqui vocês têm o resultado: 2 uh, a 0 para Game. Uh, para o round número 5, novamente teremos 3 jogos, porque infelizmente a Power, um, depois de ter alguns problemas uh, como time, eles desistiram do campeonato, eles não puderam achar os membros, então eles decidiram de sair do torneio. Então, em vez de ter quatro jogos por semana, agora temos 3. Então, vamos lá. O primeiro jogo do Range 5 será Fusion Gaming contra a Resilience. Infelizmente, um, a Fusion Gaming não vai poder ganhar esse jogo. Eu tenho quase certeza disso. Uh, porque eles são um time bem... Como eu já falei, eles são um time bem mais novo. Um, e realmente a Resilience faz um bom tempo que eles estão treinando juntos. Faz um bom tempo que eles estão juntos. Então, uh, vai ser um 2 a 0 para a Resilience. Keeps contra a Gaming. Uh, antes da semana passada, eu ia falar que a Kips iria ganhar, mas Sensual Gaming vai ganhar a uh, 2 a 0 contra a Kips. E Ludoc Team contra a KG Score será um jogo interessante. Uh, eu tô querendo dizer que a Ludoc Team vai ganhar 1 um e KG, uh, a KG Score vai ganhar 1, um, mas eu tenho... Uh, eu, eu coloco... Eu coloco minha chance na KG Score, sei que eles estão muito fortes individualmente com o time E eu acho que eles poderão, focando no jogo, eles poderão virar esses jogos Então será o um, 1x1 um, um, para o do Team, o KG Score, o 2 a 0 para a KG Score Então é isso aí gente, isso foi minhas previsões para uh, o Round 5 Deixa os comentários abaixo. Deixar se vocês concordam. Deixar se vocês desconcordam. Uh, Deixar todos os meus erros de português também abaixo nos comentários. É isso aí, gente. Um, Compartilhe a vídeo, curte, inscreva-se no canal. Eu vejo você na stream ao vivo no domingo. Valeu, gente.